Buenas, aqui fala o Jason e hoje é dia de comentar um pouco aí desse atleta que vem se destacando bastante nos últimos tempos e dessa vez arrastou geral, ganhou tudo que tinha para ganhar enquanto bodybuilder, pelo menos, né? Todas as categorias de bodybuilder as quais participou, ele venceu overall e tudo mais, o super pesado acima de 102 quilos, que é o Horse, é neguinho, é isso aí. Eu acho que agora o áudio vai estar melhorzinho, eu fiquei mais esperto aqui com o microfone, essas configurações de Windows, eu não entendo nada disso. Então vocês me desculpem, entendeu? Talvez tenha algum ruído no fundo, mas aí vai ser o ventilador e o cooler do computador, porque alguém mandou ligar o sol e tá foda. Mas é isso aí, lembrando, todos, cupom Jason para todos os patrocinados e bora pro vídeo de uma vez, hein? Vamos analisar aí. Horse ganhou, como eu disse, tudo que tinha para ganhar enquanto bodybuilder na competição Rafael Brandão Classic. E eu acredito que mais do que merecido. Ele sobrou no campeonato, creio que não havia muita, não houve muita discussão sobre outra pessoa que mereceria ou deveria ter ganhado no lugar dele, porque ele realmente apresentou o melhor shape da vida dele e, sem dúvida nenhuma, o melhor shape da noite. O que a gente pode destacar aí no shape do Horse, né? Horse que é um cara que tá aí há muito tempo, né? Começou com o Toguro, teve aquela, né? Na época falaram, todo mundo falava que ele montava o ombro e tal. Enfim, o que interessa não é se ele monta o ombro ou não, interessa é se faz direito. Porque a aplicação no corpo inteiro, como eu já cansei de falar, todo mundo faz. Isso não tem nada de errado. A questão é se o cara vai ficar disforme ou não. E nessa competição o Horse demonstrou um shape muito interessante. A última vez que eu fui para São Paulo eu vi ele estava lá com um shape de cotidiano. É incrível a mudança. É inacreditável que ele teve em poucos meses. A gente pode destacar no Horse as coxas, né, os quadríceps, as pernas, as panturrilhas também. Quando eu vejo o Horse posando, eu lembro até um pouco de Big Ram. É, pois é, acreditem. Porque é um quadzilla absurdo. Absurdo que ele tem ali. E fica muito bonito no shape, porque ele tem um shape massivo, né? Ele tem um shape agressivo, não é aquele shape que prioriza ser pequeno e mais estético possível. Não que ele não esteja com shape estético, porque na verdade está assim, né? Ele conseguiu uma harmonia muito legal. Se você comparar com as competições do ano passado, ele teve uma melhora substancial. É incrível essa evolução que o cara conseguiu. E para além disso, né, a gente vê aí coxas fenomenais, as panturrilhas muito boas, o joelho está estreito, que dá a impressão melhor ainda para o shape, né, para a linha das pernas como um todo. E para mim a coisa mais surpreendente, para além das coxas, é ele conseguir fazer esse vacuum pose mesmo estando aí pesado pra cacete com esse shape aí. Eu não tenho certeza quantos quilos, mas são mais de 102 quilos. O cara conseguir fazer um vacuum pose puxado desse aí, apertado desse, estando desse tamanho, é pra tirar o chapéu. Que mais atletas sigam esse exemplo, né? Nessa parte aí não há o que falar, todo mundo deveria seguir o exemplo do Horse com certeza. Ainda mantendo a linha do abdômen, quando ele contrai o abdômen, ele tem os gomos todos muito certinhos, né, muito alinhados, six pack, né? Não tem aqueles gomos todos tortos e errados, tipo Phil Heath e diversos outros atletas, o que é muito bom, né? Apesar de não ter uma linha de cintura ultra fina, o vacuum pose compensa sem sombra de dúvidas. Ele apresentou peitoral bem espesso. Os braços estavam grandes, né, com músculos muito arredondados, bastante arredondados. Eu acho que o que eu diria, se fosse para dizer alguma coisa para ser trabalhada aí, seria os antebraços, que não acompanham exatamente os bíceps e o conjunto de bíceps e tríceps. Não que o antebraço esteja ruim, porque não está ruim. O antebraço até que está legal, mas precisaria ficar um pouquinho maior para acompanhar ali a linha que ele deixou no bíceps e tríceps, que
por sua vez também tem que ser o conjunto todo muito grande para acompanhar as pernas, porque senão vai ficar completamente, né, desproporcional. O cara tem as pernas muito fodas, então ele acaba tendo que desenvolver bastante os braços. Eu acredito que geneticamente ele foi favorecido, mas é nas pernas mesmo, né? E aí ele tem que se esforçar e correr atrás do restante. Mas nessa competição conseguiu, mandou bem, como eu já disse, melhor shape da vida do cara, né? Toda sorte para ele. Mas a gente não vê muito, não vê imagens dele em poses de costas, né? As poses de costas dele não tem tanto. Ele tem uma árvore de Natal ali, não muito pronunciada. Acredito que deva ser outro ponto aí a ser melhorado, que é a espessura de dorsal, parte baixa toda do dorsal, parte baixa do trapézio. Enfim, o dorsal como um todo é sempre uma grande dificuldade para a grande maioria dos atletas. Eu sei, é foda mesmo. Ainda mais que a gente não vê no espelho esse grupamento. Então, acho que melhorando um pouquinho o antebraço e todo o conjunto de dorsal aí, ele teria tudo para seguir uma carreira muito boa na NPC, quem sabe virando até profissional da IFBB logo mais, já que é um cara muito jovem. Pra quem não sabe, né, ele é mais jovem do que o Brandão. E torcemos aí para que o cara traga muitas alegrias para o país, que se cuide, né? Que tenha uma carreira longeva, que não morra, né? Porque hoje em dia tá foda. Mas pelo menos a gente não vê aí ele dando sinais de problema de saúde, assim como o Brandão. Então a gente fica na torcida pros caras. E é isso aí, né, gente? O que vocês acharam? O que vocês acharam do Jake Horse? Achou que ele mereceu arrastar tudo mesmo? O que vocês acham aí que eu falei dos pontos fracos? Um pouco mais fracos, no caso. Outro detalhe da competição é que ele não estava tão condicionado quanto poderia estar, mas o suficiente para arrastar esse campeonato todinho. Se fosse um campeonato pró, porque a real é que o Horace, ele já está atingindo um shape de um IFBB pró, recém-pró, né? Ele já está atingindo um shape mais ou menos por aí. Ainda falta um pouquinho, mas já está chegando próximo. Então, ele ali, no caso, teria que se apresentar com um condicionamento ainda melhor. E o que, que vocês acham? Deixe aí nos comentários, deixa um like se você gostou aí. Não esquece de avaliar, deixar o like e avaliar, né, porra. Bom, então é isso aí. E antes de terminar o vídeo, só pra dizer, o Shun não é um personagem afeminado, seus viados. Lá no Japão, o Shun seria o mais pegador. Se estuda aí a cultura japonesa, saibam disso. Lá no Japão, o Shun seria o mais pegador deles todos. Ele não é afeminado, porra. Então é isso aí, valeu, um abraço e até mais.